Oi, eu sou a Carlinha, estou aqui de volta para o nosso encontro de toda segunda-feira à tarde, para a gente aí compartilharmos, né, juntas umas palavras de carinho, de incentivo, de inspiração, que a ideia é começar a semana bem e tocá-la inteirinha aí com bom astral, com positivismo, com coisas que nos inspiram, né, que nos dão esperança. Então essa é a ideia do nosso papo de hoje à tarde. Dou um beijinho já antecipado para o pessoal que está aí no Face, já começando a acompanhar. Peço que aí chamem as amigas, compartilhem já para perpetuar palavras legais, é sempre bom. Pessoal do Insta também que já está por aí, deixo já um beijo e convido já vocês para interagir comigo, tá? A gente vai conversando aqui, eu vou desenvolvendo a mensagem, mas vocês vão interagindo comigo, perguntando, opinando, concordando e a gente vai conversando juntas, combinado? É, o tema que eu separei para a gente hoje é ajude e você será ajudada. É, vamos ver se todo mundo concorda comigo, né? Eu vou abrir, como sempre, com uma lenda, um contozinho bem rápido, para a gente depois desenvolver aí o tema juntas, tá bom? Diz assim: um discípulo perguntou ao mestre qual a diferença entre o céu e o inferno. No inferno há uma plantação de arroz e as pessoas só podem comê-lo com colheres de 3 metros de comprimento. Elas veem o arroz e ficam desesperadas de fome. Mas as colheres são tão grandes que é impossível levá-las à boca, respondeu o mestre. Aí o discípulo então fez outra pergunta, porque ele foi intrigado com isso, né? E o que acontece no céu? A resposta do mestre: lá também há uma plantação de arroz, e assim como no inferno, as colheres medem 3 metros. A diferença é que lá uns alimentam os outros. Tá aí, né, gente? Enquanto no inferno, né, na lenda aqui, a colher é enorme, comprida, de 3 metros, como que você vai virar aquilo na sua boca? É impossível mesmo. Então elas ficam desesperadas, a fome aumenta, mas elas não conseguem ver a possibilidade de um apoiar o outro, de um ajudar o outro e assim todos se alimentarem. E aí, aí como ele diz, no céu já é o contrário. Acontece a mesma situação, não são situações diferentes. Só que a maneira como as pessoas reagem diante delas é que faz toda a diferença. Lá, com as colheres compridas, também o que faz? Então, eu seguro a minha e com a minha eu alimento, né? Você, eu ponho, levo o alimento à sua boca. Ele leva a minha. É a tal da mão estendida, né? Que a gente estende a mão. Quando a gente estende a mão, dá uma ajuda, automaticamente é recíproco, né? Seremos ajudadas também, né? Então, a lendazinha eu quis colocar, porque eu acho que isso deve ser de exemplo para o nosso dia a dia mesmo, para a nossa vida aí corriqueira, né? A gente precisa estender as mãos, né, as nossas mãos, para que as outras mãos possam ser estendidas para a gente também. Mas é um estender a mão que eu acho que é legal deixar desde já, é um estender a mão desinteressadamente, né? Não é dar esperando receber algo em troca. Nossa, eu ajudei, eu ofertei, enfim. Eu dei algo, eu fiz algo por fulano e ele até agora não fez nada por mim. Nunca ajude com a intenção de realmente receber em troca. Carlinha, pergunta pro pessoal se o vídeo tá certo para eles, porque no meu tá dando umas travadinhas. Será que Oi, tá gente, indo? vamos interromper um pouquinho. A Isa, que está ali do outro lado acompanhando comigo, parece que para ela está dando algum erro, algumas travadas no vídeo. Vocês estão vendo normalmente, escutando normalmente? Vocês podem responder rapidinho a isso aí, a gente engrena, começa tudo de novo. Estão ouvindo sem cortes, é isso, Isa? Sem corte ou com Não, som? escuta, é só a imagem que tá travada. A imagem para a gente aqui, ela está acompanhando, está travada. Eu queria só saber de vocês se está mesmo. E se não tiver, a gente continua. Aí é um probleminha só nosso. Mas senão a gente precisa parar e arrumar. Vocês puderem dar um alô para a gente? Será que é Pronto, melhor eu tô vendo. continuar? Sei. Mas aqui não vai fechar, Isa. Hã? Seu celular e atualizar o seu celular. Já fiz. Acho que tudo bem. Eu acho que vai continuando, qualquer coisa Vamos eu dou continuar uma. qualquer coisa, gente. Se vê que realmente está muito ruim, a gente vai refazer a coisa direitinho, tá bom? Mas podem responder aí para ela se está legal ou não, áudio e tudo mais. Então, voltando àquela coisa de ajudar, sem esperar receber nada em troca, tá? Porque eu acho que assim, ninguém também é perfeito ou autossuficiente a ponto de jamais precisar do apoio, da ajuda de alguém, né?
Quanto mais a gente reforçar, acho que esses elos de amizade, de solidariedade mesmo, mais forte e feliz a gente fica, né? Mais longe a gente vai, né? E tem outra coisa que eu acho que é muito condizente com isso. Acho que o sucesso na nossa vida, na vida de cada uma de nós mesmo, ela vem muitas vezes no contentamento de a gente ver gente muito bem sucedida, coisa que te deixa feliz. Sabe quando você quer ver todo mundo bem, todo mundo feliz? Então, isso te faz um bem também. É por isso que eu falo, é bom se dê, porque automaticamente a vida vai retribuir isso em troca, né? Se a gente puder ajudar os outros de alguma maneira, e aí eu não falo ajudar, gente, só em termos materiais, não estou falando em dinheiro, que isso nem sempre é possível. Sabe assim, um apoio, um ombro amigo, que seja um abraço apertado no momento que a pessoa necessita, um olhar carinhoso para o outro, uma atenção que você dispensa ao outro quando ele precisa de você, ou só quer que você o ouça. Isso é ajudar e muito o outro, compartilhar com o outro os bons sentimentos. Então, quando eu falo, você ajude para ser ajudado, não pensa só no bem material. É claro que ele é bom e se ele vem, faz bem, claro que faz. Mas não é essa ajuda, né? Às vezes é tão pouco que o colega do lado precisa e a gente fica naquela coisa, nossa, eu faço por ele, mas ele nunca fez por mim. Não pensa assim, isso é um pensamento mesquinho, né? Faça uma, faça duas, faça três vezes, quantas vezes você achar necessário, que você sentir necessidade. Se a pessoa vai retribuir ou não, aí eu acho que já é um problema dela, uma questão dela. A vida em si, o universo em si, conspira a favor. Então, se a pessoa não consegue retribuir, de alguma maneira, eu costumo dizer, o cosmos retribui para você na hora mais oportuna. Eu acho que a melhor coisa que você recebe é o contentamento e a satisfação de poder ajudar alguém. Isso para mim é que não tem preço. Melhor do que receber de volta o tal do abraço, ou receber de volta, sei lá, o dinheiro que você deu. Nada melhor do que você receber essa sensação de... Sabe a sensação do bem-estar? De viver para o bem, né, e para o bem, isso para mim não tem preço, é a melhor coisa, né? Então, falando em ajudar, não fica, ai, mas eu também estou precisando tanto de ajuda, não tenho, vou ajudar o outro com o quê? Todo mundo, branco, amarelo, preto, seja o que for, rico, pobre, miserável, não tem nada disso, todos nós temos os mesmos recursos, que é dar amor, dar atenção, dar carinho, dar apoio se a pessoa necessitar. Isso está ao alcance de todas nós, independentemente de classe social, de situação financeira, porque isso é secundário, gente. Estende a mão, mas a mão do coração, não, né? E não do bem material. Isso vai voltar para você cedo ou tarde, mas vai voltar e é recompensador, né? Acho que eu vou interromper um pouquinho e falar um pouquinho de vocês para a gente continuar. Até pra ver, acho que tá tudo bem. Agora também, voltou, né, Isa? Voltou. Ah, legal. E tem alguém, Ju, no Insta falando com a gente? Tem. Ou dando um oizinho pra mandar um oi também? Tem, hoje tem bastante gente. Opa, Carlinha. Que legal. O pessoal aqui, a Isa perguntou se tava rolando tudo, sim, certo no Face. Uhum. O pessoal aqui, ah, tá tudo ótimo, ai, continua, ótimo, continua, não para. Aí, vamos lá, estamos continuando. E legal, todo mundo super concorda com você. Tá. Mas a Alessandra aqui, ela perguntou, como se portar quando a inveja de terceiros nos machuca? Na inveja de terceiros? Nos machuca. A inveja, ela incomoda. Eu acho que ela só vai machucar se você se deixar absorver por ela. Eu acho que nenhum mal é tão mais forte do que quando você tem o bem dentro de você, entendeu? Uhum. Se alguém te emana alguma energia ruim, aí seja aí a forma da inveja, o desejo, mantenha o seu coraçãozinho brando, limpo, esperançoso e continue agindo pro bem. Eu acho que aí o que vem de ruim bate e não consegue entrar, ele retorna. Por mais chato que seja, eu acho que ele não pode ser maior. Ele não pode te derrubar, ele pode te incomodar, mas não te chatear, não te derrubar. Age com o coração aberto, porque de um cedo ou tarde também a vida mostra para essa outra pessoa, sei lá, que emanou a inveja ou qualquer energia ruim, mostra para ela que isso não é bom e acabou retornando para ela mesma, entendeu? Uhum. Tudo que a gente faz volta pra gente, seja pro bem, seja pro mal. Então, como que você vai agir? Vai pelo bem, você vai se dar bem, tá bom? E a Vera disse que quando ela pode ajudar alguém, ela se sente imensamente feliz. É
verdade, Vera. É uma sensação ótima, né? E a Eudilmara, ela disse, a sensação de fazer o bem é muito bom. Parece que neste momento estamos remediando a nossa alma. Exatamente. Às vezes tão egoísta. Nossa, você usou palavras maravilhosas, até melhores do que as que eu coloquei aqui. É uma sensação de prazer, de bem-estar indescritível mesmo, né? Isso acalanta a gente, é isso aí. Vamos embora ajudar o máximo que a gente puder, né? E aí, quem não fez? Não fez se tem. Manda aí, pessoal. Pessoal mandando oi, primeiramente. Oi pra todo mundo. É, aí, a Janaína Albuquerque falou que Deus retribui. Eu também acredito. E quem não acredita em Deus, pode ser no cosmos, no universo, na boa energia, na boa vibração. Vamos pensar em energias boas, então. O que você dá, você recebe de volta. É isso aí, concordo com você. A Maria Miranda está falando, quando ajudamos, nós é que ganhamos. Eu também acho, a gente só lucra. É como o título que eu coloquei, né? Quem ajuda será ajudado. É, no sentido do ajudado, de ganhar, né? Você ganha em dobro. Você dá um, você recebe dois, né? A Carla está pedindo para você dar um oi. Oi, Carla, minha xará. Oi, legal que você está aí. E acho que por enquanto é isso, acho tá que a gente bom. Pode continuar. A gente tem bastante coisinha para falar aí, vocês podem continuar interagindo e a gente volta a falar mais um pouquinho daqui a pouco, tá? Eu tava dizendo aqui, né, a gente falou do ajudar com um ombro amigo, ou um apoio, ou um abraço que seja, né? É, eu acho que a ajuda também pode ser na maneira como você se porta diante das pessoas, desde a hora que você acorda até a hora que você vai deitar. Sabe assim, quando você, sei lá, você vai para o mercado, você consegue sorrir para a caixa do supermercado, mesmo que seu dia seja ruim, ou ela, às vezes, seja uma pessoa que tem uma cara fechada, não tem problema. Sorria para alguém, ajuda alguém que está, sei lá, super carregado com a sacola. Posso te ajudar? Quer um apoio? Sei lá, caiu a carteira do bolso de um colega da frente? Corre ali para avisar ele, sabe? Pensa na dor de cabeça que ele vai ter se ele perder uns documentos. Esses são exemplinhos bobos, eu sei, gente, mas essas coisinhas corriqueiras do dia a dia, que são, parecem tão insignificantes, mas se a gente faz algo para melhorar o dia do outro também, automaticamente a gente vai melhorar o nosso, né? Então, tudo isso, todas essas pequenas ações, que eu acho que é tão mísero isso, a gente não vai cansar, não vai estressar, não vai estafar, não custa nada fazer, né? Todas essas pequenas ações que a gente vai realizando aí, de forma voluntária, né, de coração, né? Aí também não adianta querer fazer, eu vou fazer só para mostrar que eu tô ajudando, aí também já não tem a intenção, né? Então, de forma voluntária, vai te trazer essa sensação que a gente falou agora há pouco com vocês aí, uma sensação de prazer, de contentamento, de bem-estar, e isso não tem preço, isso é maravilhoso, gente. Tem até um outro ditado que diz assim, quem dá mais, recebe mais ainda, né? Mas eu acho que isso só acontece mesmo se a gente faz sem esperar nada em troca. Não, não fica esperando o retorno. Nada na vida. Não espera do outro aquilo que você fez por ele. Faça desinteressadamente. Porque eu acho que quando você faz desinteressadamente, é porque é vinda daqui, da alma, do coração. E aí é fato que acaba retornando para você de um bem, de um jeito ou de outro, né? Pense que as coisas boas que você dá, né, as coisas boas que você faz, você vai receber amanhã, seja dessa mesma forma ou de uma outra forma, mas vai ter o retorno, né? A tal lei do retorno, a lei do retorno vale para o bem, a lei do retorno vale para o mal. Vamos refletir então, como que a gente vai agir? O que você quer receber de volta? Né? Um egoísmo, um fingir que não viu, um ignorar o colega, ou você quer receber de volta mais um amigo, a atenção das pessoas, o carinho de todo mundo, né? Acho que vale a reflexão. Eu sei que a gente anda vivendo aí uma época bem egoísta mesmo, é cada um muito por si, né? Como falam, é só o próprio umbigo, mas eu acho que é aí que a gente está desperdiçando o maior da vida, que é o compartilhar, né? Quando se compartilha, se multiplica, né? Então, é essa liçãozinha principal que eu queria passar para vocês, né? Tem até uma frase que vai aparecer aí para vocês que estão acompanhando aí no Face, eu acho que ela arremata bem a situação, que diz assim, se você ajuda os outros, você será ajudado. Talvez amanhã, talvez em 100 anos, mas você será ajudado. A natureza tem de pagar o débito, é uma lei matemática e toda a vida é matemática. Ou seja, essa conta vai ser acertada com você.
independentemente do tempo que leva. Então, vá agindo, vai ganhando pontinhos na sua vida. Que essa conta, a vida, como é uma lei matemática, ela vai te retribuir de volta, ela vai trazer de volta tudo isso que é seu por merecimento. Né? Tem outras duas frases que eu separei, que também acho que alinha bastante o que a gente está falando. É, uma delas diz assim: atreva-se a caminhar, ainda que seja descalço, a sorrir, ainda que não tenha motivos, a ajudar os outros sem receber aplausos. Então, atreva-se a isso mesmo, né? Não fica no rancor de fazer e já receber, né? Faça simplesmente por fazer, por amar, por coração. É, não espera de volta aquilo que você deu. Se vier, que maravilha. Se não vier, não tem problema. Você agiu de uma maneira legal. Esse seu bem-estar, ninguém tira, ninguém tasca, né, como fala. Então, independentemente de você receber de volta ou não, essa sensação, esse contentamento, esse prazer que você sentiu, ninguém vai tirar de você. E isso é uma maravilha, né? A gente pode continuar? Tem alguma coisa a mais? Não. Ô, Carlinha. Diz, Ju. Ah. Thalita Gama, ela mandou um beijo pra você. Thalita, linda, beijo, boas férias. Ela tá de férias, essa danadinha, tá me acompanhando, adoro. Ela diz que tô aqui ligadinha na sua mensagem de hoje. Obrigada, tá, um beijo. É, as pessoas estão concordando com você. Tá. A Iene disse que acredita muito na lei do retorno. Iene, né? É, isso aí. E ela disse: faço bem sem olhar a quem. Exatamente. É? Exatamente. Exatamente isso. Faça por fazer com o coração mesmo. Iene, isso daí. E as meninas estão concordando com ela aqui nos comentários. Que também. Ótimo, é isso. Então, faço bem sem olhar a quem. Isso. Né? Faça, simplesmente por fazer. Você vai ver que maravilha que é. Tem alguém aí, Isa? Tem. A Maura disse que sente que tem energias negativas com ela. Ô, Maura, tudo bem? Legal que você tá aí com a gente. Acho que a gente pode sentir, né? Tem coisas pesadas, situações que acontecem ao redor da gente. Às vezes são situações tristes. Isso tudo emana uma energia ruim. Seja os acontecimentos externos. Às vezes tem pessoas um pouquinho, vamos assim dizer, mais pesadas, né, que ficam do nosso lado. Mas não é nem por mal. Às vezes a pessoa tá tentando, né, ser legal e não consegue. Pode ter, mas aí que você tem que devolver essa energia, vai, que você disse ruim, com energia boa, porque o bom derruba o mal, entendeu? Se você entrar na mesma vibe e ficar nessa, ai, tô cheio de energia ruim, tô sentindo, tô pesada, tô triste, você vai ficar mesmo, né? Então tenta combater essa coisinha ruim com palavras, sei lá, às vezes de esperança, de carinho, ou pelo menos um pensamento mais positivo. Tira a coisinha negra da cabeça, que as coisas fluem depois, naturalmente, acaba não te atingindo tanto, tá bom? Muita gente concordando também. Legal. A Mara Ribeira disse: tudo que plantamos, colhemos. Exatamente. Mara, né? Mara. É Mara isso, Ribeira. Né, Mara? Colhemos. Pro bem ou pro mal, né? Como eu já falei. A gente colhe mesmo. Então, o que você vai querer colher? Vamos plantar amor, né? Vamos plantar flor, né? Não vamos plantar espinhos. É isso aí. Concordo. A Cláudia disse: quando ajudamos os outros de coração, não em troca de algo, isso, é uma coisa muito prazerosa. É prazerosa, eu acho que é revigorante e é isso que nos faz ricas, de fato. Ricas como ser humano, como pessoas mesmo, é isso aí. A Tânia disse que, verdade, ela não se importa com o que as pessoas dizem e ela não fica triste com besteiras. Que ótimo, Lidia, até que você é um ser evoluído, porque é difícil às vezes, né? Eu tenho que concordar. Às vezes a gente se pega meio caindo na... Mas é isso aí, não pega a parte ruim, não. Absorve só a coisa boa. E aí você multiplica essa coisa boa. A Maria Miranda disse que ajuda pode ser o respeito, a cordialidade e sorrir dando bom dia. Exatamente, né? O que eu falei? Ajudar o colega, carregar uma sacola pro fulano, dar um bom dia, que seja pro cobrador do ônibus, não sei. Não importa, né? Não precisa ser o bem material mesmo. É uma atenção que você deu, um olhar verdadeiro que você deu pra pessoa já é uma ajuda. É isso aí. E a Maura disse que você é linda. Ai, Maura, e você é fofa. Obrigada, Maura, pelo carinho. Obrigada mesmo, fico feliz, tá? Podemos continuar um pouquinho? Carlinha, rapidinho, a Cristina disse agora, ela, acho que ela chegou agora, ela falou: pensamento positivo sempre traz coisas positivas. Isso aí, Cristina? Isso. Legal, bem-vinda, Cristina, legal que você tá aí, que você acompanha a gente. Eu sei que é difícil, mas o pensamento positivo, ele é a maior arma, no bom sentido,
que a gente tem mesmo, né? Para tudo. Então, se mantenha assim, positiva, que você só vai colher coisas legais. Muito bom. Podemos continuar um pouquinho? Então, a gente volta mais um pouquinho? Tem uma outra lenda, eu gosto de separar essas coisinhas, porque às vezes são situações que você fala tão... Fala, nossa, que historinha mais doida, mas ela se encaixa tanto no dia a dia da gente, né? É rapidinha também. Diz assim, que um monge e seu discípulo iam por uma estrada, né? Seguiam por uma estrada. Quando ao passar por uma ponte, eles viram um escorpião sendo arrastado pela correnteza. O monge imediatamente desceu até a margem do rio, entrou na água e pegou o animal, salvando-o. Mas ele foi picado por ele. Por causa da dor, o monge largou, né, e deixou o escorpião cair de novo, né, novamente no rio. Então, mais uma vez, ele se jogou na água, salvou o escorpião e pela segunda vez ele foi picado por ele. O que fez com que ele soltasse de novo aquela, né, sensação de defesa, deixando cair nas águas do rio. Ele tentou uma terceira vez, mas agora com a ajuda de uma folhinha de uma árvore, né, conseguindo retirar o escorpião com sucesso e salvando-o definitivamente. Aí o discípulo que estava com ele, que tudo observou, aproximou-se do monge e o recriminou mesmo assim. Mestre, o senhor deve estar muito doente. Por que foi salvar esse bicho ruim e venenoso? Ele que se afogasse seria um a menos na terra. Veja como ele respondeu a sua ajuda, picou a sua mão que o tentara salvar. Não merecia sua compaixão, eu deixaria o ingrato se afogar. Depois de escutá-lo, então, ainda se refazendo da dor das picadas, o paciente mestre respondeu: amigo, minha tarefa é ajudar. Ele, o escorpião, agiu conforme sua natureza e eu de acordo com a minha. Então é isso, gente. Independentemente de como é o outro, como o outro vai te tratar ou te retribuir, faça o bem, faça de coração, ajuda, dá o apoio que essa pessoa precisa. Seja ajuda que for, faça. Faça uma, faça duas, faça assim incansavelmente. Não fique esperando que ele vai te trazer de volta, né? Eu tô falando muito nisso porque a gente tenha, né? A gente fala ser humano de modo geral. A gente tem uma tendência, assim, a dar esperando receber em troca, né? Então, faça desinteressadamente, faça só por amor, né? E de um jeito ou de outro, a vida depois mostra para o outro que ou foi traiçoeiro com você, ou não te retribuiu, a vida acaba mostrando, as pessoas acabam repensando, e muitas delas aí acabam revendo a postura e mudam para melhor. Se não mudarem, foi uma opção delas, aí o problema é delas, o preço que vai pagar são elas, né? O seu preço, paga o preço só do bem, que é muito mais vantajoso, né? Aí a conclusão que eu chego é, ao ajudar, não espere nada em troca. Ajudar alguém esperando receber algo por isso não é realmente uma ajuda. É uma troca, é um negócio, no qual eu faço algo e espero uma remuneração. Então isso não é ajudar. Quem realmente quer simplesmente ajudar, ajuda. Ele faz o que deve ser feito, dá algo ao outro e não espera nenhum retorno. No máximo, um retorno garantido pela vida, que devolve tudo em dia, seja bom ou ruim, mas nunca qualquer forma de pagamento por parte da pessoa ajudada. Fazer o que é certo reflete a pessoa que você é, não importa como os outros são. Você é como? Leva com você essa reflexão, gente. Então, a maneira como você age, como você vive, o que você faz, reflete quem você é. Cada uma de nós, né? Então, como você quer ser? Como você quer ser refletido? Pensa nisso, estende a mão e outras vão ser estendidas para você, eu tenho certeza. Cedo ou tarde, na hora certa, você vai receber em dobro, tá bom? Então, é aquilo, pode apostar. Quem ajuda, sempre será ajudado. Se não pela pessoa, por Deus, pela vida, pelo cosmos, pelo que for de bom. Uma luz vem para você, tá bom? É essa a ideia da mensagem para a gente levar a semana aí pensando nisso. Vamos ser mais solidários, vamos ser mais amigos e vamos multiplicar as coisas boas aí, que é fácil, não precisa muito para isso, tá bom? Tem alguma mensagem a mais especial que queiram falar, Ju? A Mara falou que adora te ouvir. Obrigada, Mara. A Edilene disse que pensamento positivo gera coisa positiva. Isso, Edilene, eu concordo. Também concordo. E a Jurema falou que é sua fã. Pô, e que vê
te ver todas as segundas. Ai, gosta linda. Muito do seu programa. Linda, ai, obrigada, meu programa. Eu tô muito chique com o programa. Obrigada pelo carinho, continuo acompanhando, tá bom? Preciso muito de vocês, de verdade. É isso que me inspira, tá bom? Ô, Carlinha, diga. A Maria disse que tá muito feliz por estar aqui compartilhando coisas boas. Que bom, Maria. Né, ouvindo sua mensagem. Tá. A Sol disse que precisamos aprender que gentileza gera gentileza. Sim. Não existe caridade sem amor. Exatamente. Se não tiver amor, não é caridade. É isso aí. Exatamente. É interesse. Isso. E a Rosa disse, dê amor a quem precisa, sem olhar a quem. Isso. Pois quem dá esperando algo em troca, melhor não fazer nada. É, exatamente. Pra quê? Fazer com interesse não é a mesma vibe. Não é intenção. Isso. Aí a Clarice falando de novo, né, que a gente tem que fazer sem esperar nada em troca. Isso, Clarice, é isso e aí. E a Solange agradeceu as suas palavras de hoje. Obrigada a você, Solange. E a Célia disse que chegou agora, que você é linda. Obrigada, Célia. Mas, Célia, a gente vai guardar, né, a mensagem isso. No Instagram, vai ter no YouTube, isso né? Isso que eu ia falar. Então, você chegou agora, vai ter a mensagem aí todinha, guardadinha aí no Instagram. No Face da Ana Maria, da revista, também fica lá para você acompanhar a hora que você puder e quiser. E agora a gente também joga todo o videozinho no nosso canal do YouTube, TV Revista Ana Maria. TV Revista Ana Maria. Você acompanha esse, outros vídeos da Carlinha e tem outros serviços bem legais lá também. Então, se você não pôde agora ou perdeu, você vai conseguir ver tudo depois, tá bom? Obrigada, gente. Tem algum especial mais, Isa? Não? Tem a Rosemeire que falou que ela é muito bom ajudar. Às vezes ela leva umas patadas e às vezes até desprezo. Mas ela continua insistindo, isso. Pois ela sabe que ela tá no caminho certo. É isso, Rosemeire. Insiste, persiste e não desiste. A gente leva patada, ela leva mesmo, viu? Eu também levo várias, mas eu continuo. Podem me falar, não, você é que você é poliana demais, pode ser. Mas eu sempre persisto na coisa de ser legal e de ajudar mesmo. Podem me bater, mas o que eu sinto aqui dentro... Mas eu senti sensações muito melhores. Ó, Carlinha, o pessoal aqui tá realmente... Eles amaram essa mensagem de hoje. Que ótimo, que bom, tô feliz. E a Sol disse também muito bom o seu programa, que ela bom, adorou. Sol. Legal, acompanha a gente sempre, tá? E a Marilene disse que adorou suas palavras. Obrigada, Marilene. E a Maria disse que coisa boa achar você por aqui, né, no Instagram. Coisa ótima ter vocês também, tá vendo? Acho que isso não deixa uma coisa de ajuda também. É, vocês falam que eu levo palavras legais, ajudam, inspiram, agradecem, mas eu também, é uma troca, e vocês estão retribuindo isso comigo, e isso me inspira, me dá mais vontade de fazer, me dá vontade de enfrentar, às vezes até uma certa insegurança de encarar um vídeo, que é uma realidade minha mesmo, mas é porque tenho vocês do outro lado, então tá vendo, a gente se dá as mãos e aí a gente consegue. Obrigada mesmo, esse carinho pra mim é super importante. Aí do Insta, aí do Face também, todas vocês, com certeza. Tá bom? Então, gente, vocês podem continuar aí, quem não assistiu, quiser assistir de novo, quiserem compartilhar aí com as amigas, né? E acompanhar depois também. Eu continuo depois sempre ligadona aí nos comentários, em todas as nossas redes sociais, estamos todas sempre ligadas. A gente comenta, a gente responde, faz o possível sempre, tá? Mas é importante que falem com a gente. Aí fica aí para eu dizer também, quem ainda não conhece, que talvez tenha gente que me conheceu agora, está acompanhando só agora e não sabe, queria dizer que também toda semana tem uma mensagem da Carlinha aqui na revista, Ana Maria. Toda semana sai uma mensagem nova, um tema diferente por semana. A revista a partir de terça-feira em todas as bancas do Brasil todo. Então podem me acompanhar aqui às segundas-feiras ao vivo no vídeo. Mas também tem aqui para você refletir com a revista, para você guardar, reler, sempre que quiser, tá? E outra coisinha que eu sempre digo, porque vocês continuam perguntando para a gente, é difícil de encontrar, não tenho tempo de ir para a banca, como é que eu faço para assinar a revista? A revista agora tem um sistema de assinatura digital, tá? Por enquanto é o digital. Se você tiver interesse em receber todo o conteúdo da revista, as receitas também, enfim, você pode assinar de forma digital. Aí tem um precinho bem legal, parcela, enfim, super fácil. Você pode acessar o assineclube.com.br, aí você se informa a respeito de todas as assinaturas aí da Editora Caras, de um modo geral, incluindo a Ana Maria, se esse é o meio mais fácil para você receber o conteúdo, né? Se não está nas bancas, é legal dar um passeiozinho, uma caminhadinha, passa lá em frente à banca também e compra sua revista. E aí me acompanha durante a semana toda, fica o convite para já...
Na segunda que vem é feriado, né, gente? Então não vai ter o ao vivo. Mas a gente continua aí nas redes sociais, aí na outra semana eu volto com tudo. Acho que a Ju quer falar alguma coisinha, ela tá me levantando o dedinho. Eu quero. Diga, Ju. Esse comentário da Edilmara, ela disse: Edilmara, você é muito Mara! Ah, que bonitinha, Edilmara, você que é Mara, não eu. Ah, obrigada, que bom, gente. Isso me faz um bem danado. Obrigada mesmo, vocês são muito fofas, de verdade, tá? Então, gente, fica aí pra reflexão, vamos tocar a semana aí de um jeito mais positivo, vamos olhar o outro com mais carinho, não importa como ele olhe pra gente, né? O legal é que a gente vai chegar ali na frente de uma maneira bem gostosa, com uma sensação maravilhosa. É, compartilha, né? Dá pra multiplicar. É essa sempre, tá bom? Um beijo, pessoal do Insta, valeu mesmo vocês estarem aí. Fica o convite pra não ser segunda que vem por causa do feriado aqui em São Paulo, né? Mas na outra semana a gente volta ativa a mil com um tema novo. Mas na revista continua saindo fresquinho, tá? Pessoal do Face também, valeu. Esses comentários são super importantes. Pode continuar comentando que daqui a pouco eu acesso de novo e a gente vai se falando, tá? Um beijo carinhoso, uma semana aí iluminada pra todo mundo, de paz, só de coisa boa. É, que as coisas ruins a gente deixa de lado, que são menores. Um beijo pra vocês, obrigada e até mais.